iniciarmos a gravação da aula do dia de hoje, aula de história. Agora vamos lá de novo no versículo. Pronto. Porque sou eu que conheço os planos que tenho para vocês, diz o Senhor. Planos de fazê-los prosperar e não de causar dano. Plano de dar a vocês esperança e um futuro. Jeremias 29, 11. Olha que coisa mais linda essa foto, a imagem da esperança do futuro do Brasil, que são vocês. Muito lindo, né? Então, não, esse versículo nos ensina que não importa o que nós pensamos. Às vezes nós podemos até imaginar, que Deus esqueceu. Como que Deus permitiu que isso acontecesse? Esse versículo, Deus fala para Jeremias que ele tem planos para nós. Tinha planos para Jeremias, plano para o povo e até hoje, para cada um de nós, ele tem um plano. E são planos bons, tá? Não é plano para nos prejudicar, não. É planos para nos dar um futuro bom, tá? Então, que Deus abençoe a vida de vocês e o futuro de vocês também. Vamos orar? Você ora, Letícia, para nós? Você ora? Então tá, então pode orar, Letícia. É? Ah, então tá. Então, o Marcos deixa vai eu ter que ir terminar agora aqui mesmo, com né? as Porque coisas. perguntou se fez alguma Vamos lá, coisa, né? vamos Para orar, depois você ele. termina. Não dá Sim, bom. então ele vai pagar agora referente a Marcos. Desculpa que a minha mãe tá falando aqui. Pode orar. Vai Ah, então atrapalhar um tá. Então eu pouquinho. vou passar para ele. Senhor Deus, muito obrigada por esse dia. Muito obrigada por essa aula que o Senhor está nos dando, aulas online, que todo mundo esteja em casa, seguro, nesse frio. Obrigada, Deus, que cada um de nós tem nossas próprias camas e cuida das pessoas que dorme na rua. Em nome de Jesus, amém. Amém. Muito bom, Letícia, lembrar de quem nesse tempo de frio não tem uma cama, não tem uma casa. Muito triste, né? Mas que bom que nós podemos orar por eles e Deus pode mudar também essa situação, né? Deixa eu, vamos voltar aqui agora. Peguem a atividade programada que nós vamos corrigir. Vou precisar de vocês. Vocês vão fazer leitura comigo. Vamos lá? Nessa página aqui, ó. Do dia 27 do 5, História e Ciência, está escrito assim. Aí nós estamos vendo sobre os meios de transportes antigos. E aqui nós temos a história de quando as pessoas não usavam os carros, não tinha moto. E o que que eles usavam? Carroças, charretes e bondinhos. Qual que é a diferença da carroça para charrete? Vocês vão ver aqui, tá? A charrete ele é um pouquinho mais chique. A charrete tinha aquela cobertura toda bonita. Vamos começar a leitura? Podemos? Jô, você começa a ler para nós, Jô? Daqui, ó, tá? No passado. No passado. Você tá enxergando? Isso aí, Letícia, nessa parte aí. Ah, peraí, Joana, o som bloqueou de novo. Peraí, Jô. Espera, só um pouquinho, Joana, segura aí. Aí, agora liberou. Começa a ler. No passado. No passado, para atender às necessidades de locomoção, os moradores da cidade eram utilizados carroças, charretes, bondinhos e pé. Os primeiros bondinhos eram de criação animal, isto é, cavalos, burros ou bois puxavam esse meio de transporte. Sim, aqui, agora aqui, possibilitando. De novo, bloqueou o seu som. Pera aí, Joana, o seu som está bloqueando sozinho, Joana. Aí, agora deu, vai. Possibilitando. Possibilitando que as pessoas percorressem uma longa distância em uma mesma cidade. Como o tempo desse modelo foi substituído. De novo, bloqueou. Mas que coisa, está bloqueando o teu som toda hora. Ai, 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 esse som tá fazendo graça com a gente. Agora não, aí, agora foi, vai. Com o Uma tempo. mesma. Com o tempo, esse modelo foi substituído pelo bondinho elétrico. O primeiro bonde elétrico surgiu no
Brasil, no ano de 1892. Isso, bloqueou de novo, mas tá bom, Jô, pode parar por aí, tá? Aí aqui tá pedindo para ler o texto a seguir, que informa como eram os meios de transporte usados na época. Vocês viram aqui que está falando sobre um tempo onde os meios de transportes, eles eram puxados por cavalos ou então burrinhos. Aí tá falando que é tração animal. O que é tração animal? Os animais que puxavam esse tipo de transporte. Imagine só a gente passeando, todo mundo de charrete. Já pensou, Manu, que ia ser muito chique a gente andando de charrete, né? Murilo, tudo bem, Murilo? Seja bem-vindo à aula. Nós estamos corrigindo a aula programada, da atividade programada, tá? E aqui, ó, nós temos essa imagem de uma rua lá no Rio de Janeiro. Olha o que que diz aqui, ó. Por ruas de muito movimento que ligam bairros, um par de trilhos cruza o calçamento. São os bondinhos, alguns são elétricos. Olha aqui os bondinhos aqui. Vocês conseguem enxergar aqui os trilhos? Aqui estão os trilhos. Existiam os bondinhos elétricos e também os bondinhos puxados por burrinhos. Olha aqui, esse aqui tem um bichinho puxando ele. Esse daqui que já é no trilho já é um bondinho elétrico, tá bom? Vamos continuar a leitura agora? Continua, Manuela. Você está com a sua apostila aí, Manuela? Tá com a apostila? Então, continua a leitura. Daqui, ó. Mas. Cadê você, Manu? Daqui a pouco você lê, tá, Daniel? Aqui, Manu. Mas. Achou, Manuela, aí? Acima Não. da imagem aqui, ó, bem aqui, ó. Mas a maioria. Mas a maioria dos veículos chacoalhando ferragens velhos e incômodos ainda é puxada pelo tradicional par de burrinhos. Então, olha só, para um pouquinho, Manu. Chacoalhava bastante, fazia muito barulho. Era assim, ó, tchac, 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 e tudo barulhento, ainda mais os burrinhos puxando bem devagar. Continua aí, Manuela, fora. Continua, Manuela. Agora os bondes, o tráfego da cidade constituiu-se de raros caleches e Caleches. charretas e mais frequentes carroças puxadas por um ou dois cavalos, mais dois cavalos. Mais Mas comuns ainda são os carros puxados por braços humanos. já pensou, tá bom até A aqui. segunda. Tá bom até aqui, Manuela. Pensa bem, gente. Olha só, ainda existia também aqueles que os humanos puxavam. Vocês já viram aquelas tipo carrocinha que a pessoa tá na frente puxando, né? Eles faziam assim. Olha aqui, ó. Aquele carro que falou lá. Esse aqui não é a charrete, esse aqui é esse outro que tem esse nome aqui, ó. Cadê ele? Caleches. As charretes cabiam mais pessoas, tinham aquelas coberturas. Esse daqui é o que elas chamam de caleche, tá? Aqui é a estação onde ele se encontrava. Agora vamos responder. Vocês fizeram essa pesquisa sobre os bondes de antigamente? Deixa eu ver. Quem fez a pesquisa e quer ler para nós? Você fez, Letícia, a pesquisa sobre os bondes? Então, lê para nós a sua resposta. Como que ficou? Espera aí, deixa eu mudar de página aqui. É meio longa, vai demorar um pouquinho. Pode ler, a gente lê a sua, depois nós vamos lá para a nossa apostila da aula. Pode ler. Os primeiros bondes elétricos Sim. foram construídos nos Estados Unidos. Inicialmente, a linha férrea acima do nível da estrada é isso. Isso causava transtorno e acidentes. O sistema de bonde avançou rapidamente no Brasil, em especial nas cidades de São Paulo e Rio de Janeiro, sendo
hoje considerado dois principais condicionantes e possibilidades dos crescimentos urbanos dessa metrópolis. Uhum. Dessas metrópoles. É dessas. Quer ler até aí? Eu li até aí. Ah, então deu tudo. Tá bom, muito bem. Gostei da sua pesquisa. Alguém também fez? Você fez, Manuela, e quer ler a sua pesquisa? Joana, você fez a sua, Joana? Sobre o que, que é o... Sobre os bondes antigamente? Fez? Quer ler a sua, Joana? Deixa eu liberar. Vê se eu consigo liberar teu som aqui para você ler a sua pesquisa. Libera por aí, Joana. Eu não estou conseguindo liberar. Isso. Você fez a sua pesquisa? Hein, Jô? Fez sua pesquisa sobre os bondes de antigamente? Tá liberado já o som, pode falar. Ué, tá liberado aqui, mas não tá saindo sua voz, Joana. Você fez a pesquisa? Ô, prof, é assim. É que... Ah, pode falar, tô ouvindo. É que... Eu vou pegar agora a minha tarefa. Ah, então... Eu tava achando a outra tarefa. Ah, então tá bom. Mas vamos fazer essa de agora, tá? Depois, deixa, porque senão a gente fica perdido, né? Fazendo duas tarefas ao mesmo tempo. Vai procurando aí. Essa parte aqui sobre os bondes de antigamente. A Letícia fez falando onde surgiu o primeiro bonde, Estados Unidos. Ah, achou? Não. Então leia o seu. O bonde é um meio de transporte público tradicional em grandes cidades na Europa. Ela movimenta-se sobre trilhos. Era um meio de transporte público. Antigamente, o primeiro bonde foi construído na Austrália. Uhum. Antigamente era de tração animal. A tração animal. Isso. Mulas e cavalos. Os carregavam. Muito bem. Certinho. Então, os primeiros bondes, eles eram puxados por animais. Você fez, Daniel, sua pesquisa, Daniel? Ô, prof. Sim. Eu tô fazendo aquela outra lá, quando eu terminar de fazer, eu vou entregar para pegar essa daí que vocês estão fazendo. Ah, então tá bom. Então tá, beleza. A Jo quer falar? Fala, Jojo. Ô, prof. Sim. É, depois a gente vai ter que mostrar o desenho? Eu quero ver. Mostra o seu aí já. Levanta o seu. Quero ver o seu desenho. Ah, quem fez o desenho, levanta aí que eu quero ver. Eu peguei do tablet meu. Deixa eu ver o seu. Nossa, que coisa linda! Até pintou, ficou muito bonito. Parabéns, Joana. Lindo. Deixa eu ver o seu, Manu, o seu desenho do bonde. Você fez? Mostra pra nós. Não? Ah, então depois você faz. Você fez o seu, Murilo? Desenho do bonde? Nós estamos corrigindo a atividade programada, tá, Murilo? Você já fez o desenho do bonde? Pode falar, Murilo, seu som está ativado já. Fez, Murilo? Aqueles negócios ali? É, para desenhar o bonde, né? Fizemos a pesquisa sobre o bonde, aí é para desenhar o bonde. Tá, acho que eu não estou conseguindo ouvir ele. Deixa eu ver o seu, Manuela. Mostra o seu, Letícia, seu desenho. A Joana já mostrou o dela, muito legal. Era para desenhar um bonde, bem aqui nesse espaço. Eu desenhei. Deixa eu ver. Mostra pra nós aí, que eu não vi que o senhor tava aparecendo. Ah, você fez um bonde elétrico, né? Não fez o bonde puxado por animal, né? Uhum. Legal, tudo bem. Joana, o seu também é do trilho ou é puxado por animal? Peraí, Letícia. O seu é no trilho também, né, Joana? Sim. Então tá. Letícia também é no trilho, Letícia? Deixa eu ver o seu, Letícia. Isso, também é no trilho. É no trilho. Alguém fez puxado por animal? Você fez, Manuela, o seu puxado por animal?
Manu, você fez o seu puxado pro animal, Manu, ou não? Trouxe. É, eu não fiz. Ah, então depois você desenha. Vamos lá, peguem agora a apostila. Apostila, apostila mesmo. Na página 238. 238. Abram lá, apostila, página 238. Nós estamos falando sobre os meios de transporte. Nós vimos como funcionavam os bondinhos, os primeiros bondinhos. O bonde, ele é um meio de transporte coletivo. E nós estamos vendo aqui o uso do transporte coletivo agora, na página 238. Bom, as meninas já leram, agora quem vai ler serão os meninos, tá? Abre lá, página 238. Murilo, começa a leitura para a professora, por favor. Da página 238, da apostila. Pega a sua apostila, vamos ler. Daniel, depois que ele leu o primeiro parágrafo, a parte que fala sobre o ônibus, você que vai ler, tá? Mas vamos aguardar o Murilo que ele vai começar essa leitura. Para todo mundo participar. É da apostila, Daniel, página 238. Isso, apostila, 238. Espera aí, Daniel, pode falar. Qual é a página mesmo? 238, 238. Achei. Tá, começa a leitura, Murilo. O transporte coletivo é aquele que pode transportar um grande número de pessoas ao mesmo tempo. A utilização desse tipo de transporte é melhor para a população das cidades, pois assim a quantidade de veículos circulando diminui. Isso contribui para a redução dos congestionamentos e da emissão dos poluentes no ar. Muito bem, obrigada, tá? Até aqui tá bom. Olha só, aqui tá falando sobre os meios de transportes coletivos. Para que que eles servem, né? Uma das funções do transporte coletivo é diminuir a quantidade de pessoas, de carros circulando, para não ter congestionamento. Aqui em Campo Grande a gente não vê muito congestionamento, mas em cidades maiores tem os congestionamentos, o trânsito fica parado, aquele monte de carro, ninguém se movimenta, é bem ruim. Às vezes, em certos horários de muito movimento, a gente vê aqui em Campo Grande também, né? O trânsito um pouquinho mais lento. E outro motivo do transporte coletivo, ele pode carregar mais pessoas ao mesmo tempo, ele pode também, ele diminui a poluição, que vocês sabiam que aquela fumaça que sai lá do carro, ela polui nosso ar bastante. Agora vamos continuar a leitura. Daniel, você agora. Onde está falando sobre os ônibus? Tá. É um ônibus? Isso. Um ônibus é um transporte coletivo bastante utilizado no Brasil. E no mundo... Esse veículo no mundo chega a transportar 70 passageiros de uma vez. Na imagem, em Belém, Pará. Isso, 2016. Muito bem. Obrigada. Então, um pouquinho, tá, Daniel? Então, aqui está mostrando um ônibus e olha o tanto de pessoa que um ônibus pode carregar. Até 70 pessoas. Você já viu aqueles ônibus que chamam ônibus articulado, ônibus sanfonado, que eles têm, parece uma sanfona no meio, eles são bem compridão? Aqueles carregam até mais. Vocês já andaram de ônibus? Deixa eu perguntar. Primeiro, quem já andou de ônibus? Levanta a mão, quem já andou de ônibus? Já andou de ônibus? Como é que foi a sua experiência, Letícia, de andar de ônibus? Bom, eu já viajei de ônibus com a minha avó até minha tia, que mora lá em Coxins. Foi bem legal até, mas... Demora, mas chega, né? Isso. É. Legal. Joana também já andou de ônibus, Joana? Sim? Gostou da experiência? Não entendi. Fala de novo. Pro não entender o que você falou. Não tô ouvindo a Joana. Você, Manu, já andou de ônibus, Manu? Já. Gostou ou não gostou? Gostei. É bom que você fica lá no alto, né? Não fica baixinho. Legal. Daniel já andou de ônibus, Daniel? Murilo, você já andou de ônibus? E o ônibus circular, Sim. O que anda aqui na cidade? Vocês já andaram aqui na cidade, naquele ônibus? Sim. Sim? Achou difícil de andar ou não?
Nesse ônibus que está na foto? Não, nunca andei. Não, nesse ônibus aqui não. A minha avó mora lá no Belém do Pará. Ah, que legal. Você tem parente em Belém, muito bem. Eu estou falando desses ônibus aqui que tem na cidade, coletivo, que a gente chama de ônibus coletivo. Vocês já andaram neles? Já andou? Mas a gente já andou em ônibus coletivo? Já. Já, então tá bom. O ônibus, quando ele tá vazio, é fácil de andar, que você arruma um lugar para sentar. Agora, quando ele tá cheio, fica complicado. Vamos continuar a leitura? Agora vamos falar sobre o outro transporte, que é o metrô. Lê, Manuela, para nós, por favor, Manuela, sobre o metrô. Peraí, deixa eu ativar seu som, Manuela. Não tá ativando aqui. Metrô. Aqui. Isso, pode ler. Onde, prof? Página 238. O metrô é um tipo de transporte coletivo presente em algumas cidades brasileiras. Esses trens costumam ser subterrâneos e apresentam um alto custo de construção, mas trazem muitos benefícios aos moradores das grandes cidades. Ah, tá. A bom, imagem... Tá bom até aqui, tá, Manu? Aqui já tá falando de onde que é. Então, o metrô, ele é subterrâneo. O que é subterrâneo? Vai por baixo da terra. Então, ele ocupa menos espaço. Ele é um meio de transporte bem mais caro para se construir. Mas ele deixa as ruas livres para que os carros possam passar, né? Então, o metrô, só nos grandes centros que tem. Aqui em Campo Grande, que transporte coletivo que nós temos? Só os... O que nós temos aqui de transporte coletivo, Letícia? Ônibus. Só os ônibus, né? Isso mesmo. Vamos fazer agora a página 239, atividades? Podem fazer, tá? Página 239. Vocês vão primeiro circular as imagens que representam o transporte coletivo. Vamos fazer, todo mundo, por favor? Completando a página 239 da apostila. Circule. Ó, nós temos uma bicicleta, temos um ônibus, temos aqui um metrô, um carro, o bonde e uma moto. Desses, quais são transportes coletivos? Circula qual transporte coletivo? Vamos lá, Joana. Faz, Joana, a sua atividade da página 239. Isso, vira a página, vamos fazer. Vamos lá, Daniel, fazer a página 239 também? Murilo está fazendo, Manuela. Para completar a página 239. Só um momento, Manuela. Pode falar, Manu. Ô, prof, são o ônibus, o trem e o metrô que são coletivos, né? Isso, muito bem, certinho. Agora vamos para o segundo. Leia a manchete a seguir e responda a questão. Aqui nós temos uma manchete. Aí você vai ler e vai responder embaixo. A informação divulgada na manchete acima é boa para a população da cidade? Por quê? Então, você vai ler a primeira manchete e vai dizer se, na sua opinião, essa informação aqui é boa ou não é boa para a população. Olha, a manchete diz assim: Maceió recebe 40 novos ônibus para o transporte coletivo público. Isso é bom para uma cidade? Saber que está chegando mais ônibus e novos? Ou é ruim? O que você acha, Letícia? Eu acho ruim. Por que você acha que é ruim? Fala para a professora. Porque os ônibus são muito grandes, agora as motos, os carros, as bicicletas são muito pequenas. Aí, os ônibus ficam batendo um no outro, vai pra lá, pra cá, pra lá, onde o carro tá indo, o ônibus vai. Onde a moto tá indo, o ônibus vai. Tá, mas agora quero que você pense o seguinte, que é a professora. O transporte coletivo, ele serve para diminuir a quantidade de carro que fica andando na rua. Diminui a poluição também daquela fumaça dos carros. Para as pessoas também economizarem, porque o combustível é caro. Então, imagine quem não tem carro. Como que vai locomover? Então, o ônibus ajuda bastante. Você acha que não ajuda? Aquela população que não... E se todo mundo, cada um saísse com um carro? Ia virar um congestionamento. Já pensou nisso? Então, para as cidades grandes, seria bom ter o coletivo, tá? Para cidades pequenas, talvez nem tenha. Lá na minha cidade, Rio Verde, na cidade da sua tia, Coxim, só tem ônibus coletivo que leva as pessoas para as empresas, né? Só um momento, Joana. Você já fala, tá? Pode falar, Joana.
Ô, prof. Sim. O carro é meio de transporte coletivo? Não, o carro não é, porque o carro vai caber quantas pessoas no máximo? 5, né? Transporte coletivo é aquele que cabe muitas pessoas. Ônibus, metrô, trem, os bondes, esses cabem bastante pessoa, tá? Carro não. Carro, moto, é transporte particular, tá? Nosso tempo começou a correr para terminar. E aí tem a outra pergunta que eu fiz para vocês já. Se vocês já andaram de ônibus? Já responderam que sim, né? Eu também já andei muito de ônibus. Eu tinha, quando era pequena, muito medo de cair dentro do ônibus. Porque ele não, quem está em pé não tem segurança, tem que ficar segurando ali nos, no, naquelas barras que tem dentro do ônibus, né? Então, vamos terminar. Depois, nós vamos começar o assunto sobre os meios de comunicação. Está lá na página 251. Vamos passar lá para frente. Nós vamos falar um pouco sobre o que nós estamos vivendo agora, lá na página 251. Se vocês olharem lá a imagem, o que nós podemos observar na página 251? Vamos, Daniel. Daniel, você já preencheu a sua atividade, Daniel? As meninas já terminaram, o Murilo também. Você já fez a sua? Tá fazendo a sua, Daniel? Deixa eu ativar aqui seu som. Já fez a página 239, Daniel, tá? Vamos completar? Já fez? Então, vai lá para a página 250 agora. Eu vou página 250. Hã? Agora 250. Eu já tô no 250. Por quê? Eu já tô no 250. Já tá na página 250? Então, já. Então me responde. O que que você tá vendo aqui, nessa página 250? O que que você acha dessa imagem? Que meio de comunicação que está usando vendo... aqui? Hum? Eu estou vendo uma idosa conversando com... Deve ser a filha dela, né? Sim. A mãe conversando com a filha, certo? Através do quê? Nós vemos... O que, que ela está usando para conversar? A idosa. Nós vemos uma idosa conversando com a filha. Então, estão conversando, mas através do quê? Que meio de comunicação elas estão usando? Um tablet? Um tablet, sim. Isso mesmo. Então, elas estão um conversando iPad. Através de um iPad ou um tablet? É, um iPad e um tablet. Vamos chamar de tablet, tá? Que é mais comum, tá? Olha que legal. Como que... Obrigada, Daniel. Como os meios de, transporte, já mudando para comunicação. Os meios de comunicação evoluíram tanto. Você quer falar, Joana? Você levantou a mãozinha e baixou? Você quer falar alguma coisa? Letícia, quer falar? Vamos lá. Pode falar, Letícia. Olha, a gente já estudou sobre os meios de comunicação do passado, mas agora é do terceiro ano, é do presente? De todos. Estamos começando com o presente, porque é história. Na outra página, nós vamos ver os meios de comunicação e vamos ver também o que se usava para comunicar no passado. Tá? Eu posso ler o quadradinho amarelo aqui? Lê aí para nós, pode começar. Em nosso cotidiano, utilizamos diversos meios de comunicação neste... Olha o ponto. Comunicação. Neste capítulo, vamos conhecer um pouco mais sobre os meios de comunicação utilizados no passado e na atualidade. A atualidade é... E agora? Presente. É no presente. A atualidade é no presente. Agora, eu quero que vocês pensem comigo uma coisa. Vocês já viram aqueles telefones que eram usados antigamente, que não eram celular, telefone fixo em casa, que você tinha que discar, você colocava o dedo no disquinho e girava. O disco ficava girando e voltava. Depois veio o telefone com tecla, que você teclava. Depois veio já os celulares, que é mais moderno. Agora, essa mulher está conversando com a filha através de um meio de comunicação bem moderno, que é um tablet ou um iPad, que nós podemos falar. E antigamente, pensa quanto tempo demorava para alguém conseguir falar com uma pessoa que estava longe. Antigamente usavam as cartas, usavam os telégrafos. Eu escrevi muita carta para amigos, para prima, e as cartas demoravam chegar.
Às vezes demoravam meses. Eu tinha amigos que moravam no Japão. Aí mandava carta, a carta chegava quase um mês depois. Aí eu ia receber a resposta mais um tempão depois. Hoje, olha só, quem que imaginaria que nós íamos fazer aula um dia pelo computador? Garanto que os pais não imaginavam isso. Ninguém. Quem que imaginava que ia existir telefone igual um celular? Já quer falar, Joana? Pode falar. Libera teu som por aí, Joana, tá? Porque aqui não tá conseguindo liberar. Libera teu som aí. Libera por aí, Joana. Por aqui eu não consigo. Joana, libera teu som por aí, que o som por aqui eu não consigo... Aí, agora deu. Pode falar, Joana. Eu já sabia. É, isso é muito bom, né? Você imaginava que um dia nós teríamos aula assim? É, nossa, então você está muito antenada no futuro, isso é bom. Eu nunca imaginei, né? Imaginava sim que o computador poderia trazer mais facilidade para a gente, de conversar. Imagine só, se por exemplo, faz de conta que o pai da Joana foi transferido para uma outra cidade. Tem que trabalhar lá, mas a mãe trabalha aqui. É, já sei. Aconteceu? Olha aí, não sabia disso. E aí, como que iam conversar? Telefone, celular. E hoje em dia, poder até ver, né? Chamar uma videoconferência e conversar. Quase todo mês. Ah, então. Agora imagina se não fosse assim. Letícia, pode falar. Se chama... Ó, quando a gente vê um pro outro, se chama de em vídeo. É, videoconferência, né? Videochamada. Peraí, deixa eu ver. Quando a gente ligava, era assim, ligasse pra ver. Essa moça aqui tá falando por vídeo. Uhum. Falando com a filha por vídeo. Isso mesmo. Fala, Joana. Aí depois eu vou deixar a Manuela falar também. Pronto. Sim. Assim, meu pai viajava por 2 ou 3 semanas. Ah, viaja por um tempo, né? Mas aí vocês não ficam todo esse tempo sem se falar. Vocês falam por vídeo, se veem, né? Conversam por celular, né? Um pouquinho, bem pouquinho assim. Não tá bom, mas pelo menos mata a saudade. Isso é bom. Manuela, quer falar, Manu? Quer falar? Não. Ah, achei que você queria falar. Murilo, quer falar alguma coisa? Daniel? Senão nós vamos encerrar, que já falta menos de 2 minutinhos. Aí na próxima aula de história nós vamos iniciar o assunto sobre esses meios de comunicação, sobre a evolução que teve o meio de comunicação, vamos ver um pouquinho, relembrar como eram antes e como mudou hoje em dia, tá? Quer falar alguma coisa, Daniel? Ou podemos já encerrar a aula? Murilo também? Tá bom? Então na próxima, quer falar? Não? Então nós vamos encerrar a aula aqui, próxima aula de ciências. E nós vamos ver umas coisas bem interessantes em ciência, tá? Até daqui a pouco. Beijo.